Como desativar o som do print aí no seu Poco X7 Pro? Fala aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, mais uma dica sensacional para vocês. Se seu print está fazendo esse barulho aqui, ó, e você quer tirar, eu vou ensinar vocês. Bom, vamos lá, configurações, vocês vão vir até sons e vibração. Aqui você vai descer tudo, vão encontrar a última opção que é configurações adicionais, abriu ela. Vão descer novamente, aqui tem reproduzir som ao capturar tela. Então se eu tirar print vai fazer esse som, opa, cliquei errado de novo, agora sim, desmarcou, vai ser sem som, bem simples de estar fazendo. Espero que vocês tenham gostado, deixem um like para fortalecer o canal, se inscrevam e é isso aí pessoal, valeu!